13 anos se passaram desde a morte da publicitária Poliana Arruda e a mãe só guarda boas lembranças da filha. E quando a gente educa um filho, a gente tem lembranças engraçadas, tem lembrança dos momentos em que uma doença pegou a gente apavorada ali, desesperado na noite, né, na infância, na escola. Mas são essas memórias que me sustentam. Poliana foi violentada e morta cruelmente. O crime foi no dia 23 de setembro de 2009. Poliana tinha saído da casa dela, no setor Bueno, e estava indo para uma palestra em uma universidade que fica no Jardim Goiás, em Goiânia, quando foi abordada por uma quadrilha, por volta das 8 horas da manhã. Enquanto se preparava para estacionar, era vigiada pelos criminosos. Lavonier estacionou o carro em que estavam bem próximo ao de Poliana. Em seguida, saiu do veículo juntamente com Deberson e Assad. Quando Poliana desceu do carro, foi imediatamente abordada por Assad, que estava com uma arma de fogo, calibre 38. Ele anunciou o assalto e obrigou a vítima a entrar novamente no veículo pela porta de trás. Marcelo Gaguin, o quarto integrante da quadrilha, seguia logo atrás em outro veículo. Eles foram até as margens do córrego Caveirinha, no residencial Maitá, região norte da capital, onde agrediram Poliana, que resistia às investidas sexuais. Ela foi abusada, mas por ter atingido Lavonier com uma pancada, levou 8 tiros da arma de Assad e morreu no local. Diango e Leandro, que encomendaram e seriam os receptadores do carro de Poliana, se recusaram a receber o veículo quando descobriram que ela estava morta. Diante disso, Lavonier, Assad e Deberson espalharam combustível no carro e atearam fogo. O veículo ficou parcialmente destruído, mas a carcaça foi encontrada no mesmo dia. Já o corpo de Poliana foi localizado 2 dias depois. Na época, a polícia começou a investigar esse crime cruel. Além de identificar os suspeitos, a família cobrava por justiça. O caso era delicado, tanto que vários delegados ficaram à frente da investigação, que durou 2 anos e 3 meses, até a prisão dos suspeitos. Mas a demora na investigação causou estranheza. Durante esse tempo, 2 criminosos, Lavonier e Deberson, foram mortos de forma misteriosa. A suspeita é de queima de arquivo. O caso foi esclarecido e o julgamento foi feito em outubro de 2012. Assad Aidar de Castro recebeu uma condenação de 45 anos pelos crimes de latrocínio, ocultação de cadáver, estupro e formação de quadrilha. E Marcelo Barros de Carvalho foi condenado a 25 anos e 8 meses pelos mesmos crimes. Diango Gomes Ferreira e Leandro Garcês Carvalho também receberam condenação. Diango pegou uma pena de 23 anos e 2 meses de prisão por roubo qualificado e formação de quadrilha. Já a pena de Leandro foi de 21 anos e 4 meses, pelos mesmos crimes. 10 anos depois das condenações, Assad continua em regime fechado. Diango e Leandro estão cumprindo pena no regime semiaberto. Já Marcelo está livre, apenas usando tornozeleira. Para mim, não faz diferença mais. Felizmente, eu tenho me cuidado, fazendo análise. Então, essas pessoas, elas não existem mais para mim. Elas foram responsáveis pela perda da minha filha, mas eu não vejo como fazer justiça. Manuel Vanderick estudou com Poliana, eram amigos, e ele lembra daquela moça agradável e querida por todos. Para ele, a luta incansável da mãe da jovem foi fundamental para a condenação dos criminosos. Na época, eu tinha uma visão de amigo, né? Eu assistia como espectador. Hoje, ciente de como funciona o mundo jurídico, policial, porque eu faço parte, sem dúvida, sem essa movimentação da Tânia, eu acredito que sequer esses autores teriam sido presos. Tânia sempre fala que Poliana vive nela e acha injusto não manter os acusados da morte da filha atrás das grades. Nós temos que fazer muitas mudanças. Nosso Código Penal precisa de mudança. Em relação a esses que já estão em liberdade, eu acredito que eu não tenho nenhuma esperança. Eu fiz uma escolha: manter a Poliana viva comigo. Ela vive em mim.